Hora de baixar a poeira e continuar andando para frente, de preferência sem olhar para trás. Assim o Tigre vai para mais uma batalha na caminhada de acesso à Série A. E para o duelo desta noite contra os mineiros do Boa, a volta de Zé do Gol, artilheiro da equipe no campeonato. Paulo Comelli tem à disposição ainda Elias para o meio e Ezequiel para a ala direita. Só que Robert deve seguir na posição. Na frente, a reestreia de Lins, já que Lucas, suspenso, não enfrenta o Boa. O Tricolor do Sul já marcou 22 gols em 9 jogos, ou seja, balançou a rede em todas as partidas. 22 é também o número de pontos. Eu coloco sempre para a nossa equipe que é importante vencer. Eu acho que tem que jogar com um pensamento de vencer fora de casa. E nós temos jogado assim. Tanto é que a gente conseguiu 2 vitórias. Deixamos escapar uma terceira vitória por falta de experiência nossa. Eu acho que pela maneira que foi e a circunstância que foi, que eu tive aí uma análise em relação ao jogo, assisti o jogo, faltou um pouquinho de maturidade para nós no final do jogo. Mas eu vejo assim, tem que sempre pensar em vencer. Acho que um ponto é muito pouco, mesmo jogando fora de casa. Uma vitória hoje para passar o resto da semana na frente de todos.